Ouviu falar do coronel Walter Kurtz? Cada um tem o seu limite. O Kurtz alcançou o dele e com certeza ele ficou maluco. Senhor, eu não estou ciente de tal atividade ou operação. Nem teria permissão para discutir uma operação dessa se de fato tivesse existido. Senhor. Specialist Zach Johnson on AFVN. It's about 82 degrees in downtown Saigon right now, also very humid. And we have an important message for all GIs who are living off base from the mayor of Saigon. Yeah! He'd like you to hang your laundry up indoors instead of on the windowsills. The mayor wants you to keep Saigon beautiful. And now here's another blast from the past going out to Big Sam, who's all alone in the mantel room out there with the 1st Battalion 35th Infantry and dedicated by the fire team at Odd Cape to their movie CEO, Bradley, to the head. I don't wanna be, I don't wanna be me. I don't wanna be me anymore. Para discutir uma operação dessa se de fato tivesse existido. Senhor. Mais fortes que nós, porque eles aguentavam isso. Não eram monstros, eram homens, soldados treinados. Eram homens que lutavam com o coração, que têm famílias, que têm filhos,
que são cheios de amor, mas que tinham a força para fazer aquilo. Are you an assassin? I'm a soldier.